Galerinha, eu tô aqui no oceano sozinho, mais o meu amigo aqui e esse amigo aqui. Nós vamos ver. Agora nós vamos mostrar a Copa. Que foi isso? Corre, corre pra Copa. Galera, agora nós vamos mostrar a cabine. Que foi isso? Que foi isso? Bora mostrar a cabine. A cabine. Corre, corre! Corre, hoje tá sugado aqui! Corre! Corre! Não pra ir, não, pra cá! Pra cá, pra cá! Corre, corre! Vocês viram aquela mão preta correndo? Aquela mão preta! Galerinha, isso foi o vídeo. Diz aí a última palavra. Deixa o like, se inscreve no canal. Tchau!